check the mic and make sure it sound right, boys. Fonte, suporte para base, parte 2. Com todas as peças separadas, chegou a hora de montar. Vamos lá. A única ferramenta que eu utilizei para montar o monitor foi uma chave Philips. A montagem até que foi simples, nem foi necessário utilizar o manual. Agora chegou a hora de substituir os meus dois monitores antigos. Vamos lá! No vídeo de hoje, a gente vai falar sobre o monitor da LG Ultra Wide de 29 polegadas. Eu estou falando aqui do monitor 29WL500. É um monitor focado em produtividade. Apesar dele ser um monitor mais focado para trabalho, você também consegue jogar nele. Mas ele não é um monitor gamer, ok? Apesar desse monitor não ser um monitor gamer, você consegue jogar com ele tranquilamente. Ele tem uma taxa de 75 Hz, então jogos até 60 FPS você vai conseguir jogar tranquilamente, tranquilamente mesmo, justamente pela qualidade de imagem dele. Se você não está acostumado com um monitor ultra-wide, como era o meu caso, você vai estranhar um pouco. No momento que eu abri o jogo aqui para jogar um pouquinho, eu achei a tela muito grande, o mapa ficou enorme e eu confesso para vocês que eu até estranhei um pouquinho. Mas depois de alguns minutos jogando, eu me acostumei e achei muito legal. Beleza? Mas esse monitor, ele é mais focado para quem trabalha com computador diariamente ou para você que trabalha com Photoshop, editando vídeo, criação de imagens. Ele vai se enquadrar melhor para você, ok? Se você busca um monitor mais voltado para jogo, existem outras opções no mercado que vão te atender muito melhor até do que esse aqui, tá bom? Como eu falei, esse aqui não é um monitor gamer. Mas apesar disso, ele tem uma tecnologia chamada AMD FreeSync. O que isso quer dizer? Se você estiver jogando algum jogo e a taxa de quadro do jogo estiver mais alta do que o que o monitor suporta, a própria tecnologia do monitor faz um ajuste para você não ter perda de imagem ou ter aqueles spikes, aqueles gargalos dentro do jogo. Isso é muito útil para você que gosta de jogar, ok? Pessoal, eu não vou falar o preço desse monitor aqui nesse vídeo, porque o preço pode variar dependendo do momento que você assistir esse vídeo. Mas eu vou deixar um link aqui na descrição, caso você tenha interesse em consultar o preço ou conferir mais detalhes sobre a especificação técnica desse monitor. Tá aqui na descrição desse vídeo, beleza? Se você gosta desse tipo de vídeo que fala sobre produtos e tecnologia, eu convido você a se inscrever no canal, porque toda semana tem vídeo como esse aqui para você aqui nesse canal. Beleza? Se você também puder me deixar aquele like, eu agradeço muito. Então agora vamos conhecer um pouco mais sobre o monitor ultra-wide da LG, o 29WL500. Esse monitor, ele tem uma tela de 29 polegadas. Essa tela de 29 polegadas, ela é IPS. Então ela tem uma qualidade de tela realmente muito boa. Esse monitor, ele trabalha com a resolução de 21.9. Full HD, mas a resolução dele é de 2560x1080p. Isso é equivalente a 33% a mais de tela. Se você pegar um monitor Full HD normal, esse monitor aqui tem 33% a mais de tela para você poder brincar aí, para você poder trabalhar, ok? O acabamento desse monitor é em plástico, mas você não consegue ver muitas rebarbas nele. É um acabamento realmente muito bem feito. O que me chamou mais atenção nesse monitor foi o layout dele, é meio minimalista. Se você observar, a base dele
é bem fininha, ele tem um design realmente muito bonito. Falando das conexões desse monitor, ele tem duas saídas HDMI, uma saída para fone de ouvido ou caixa de som P2, e ele também tem uma entrada para fonte de energia para você poder ligar o monitor. Um ponto negativo que tem sobre esse monitor é sobre a questão do ajuste. Ele não tem ajuste de altura. A única coisa que você consegue ajustar é a inclinação do monitor, para frente ou para trás, ok? Fora isso, o equipamento é excelente. Não tenho muito o que falar dele não. Então, resumindo, pessoal, se você busca um monitor que tem um design bonito, uma tela de alta qualidade, que aumente sua produtividade e de quebra você ainda consiga jogar uns joguinhos, então eu acho que esse monitor pode sim ser interessante para você, ok? Como eu falei, mais detalhes sobre esse produto aqui na descrição desse vídeo. Eu sou Anderson Albuquerque, vou ficando por aqui, muito obrigado por ter assistido, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau! Check the mic and make sure it sound right, boys.